Há mais de 2 semanas, um vídeo que mostra uma mulher deixando uma criança na calçada viralizou na internet e foi visto pelo Brasil inteiro. Esse caso aconteceu aqui em João Pessoa, no bairro do Bessa. A mãe da criança conversou com Karine Tenório com exclusividade e conta a luta para retomar a guarda da filha. Era um domingo, 9 de junho. E essas imagens registraram a cena que Beatriz desejaria voltar atrás. Mas não é possível. Beatriz sabe que errou. Diz que agiu sob forte estresse depois de uma longa história de conflitos com o pai da criança. E o que veio depois é a maior dor que uma mãe pode sentir: ficar sem o convívio da filha. O dia inteiro é muito ruim, né? Principalmente nos dias que eu não tenho notícia nenhuma dela. Mas a pior parte é quando eu deito na cama e eu sei que ela não tá em casa e eu não sei como ela tá. Esse é o pior momento. No dia seguinte ao fato, Beatriz perdeu a guarda da filha de forma temporária. A menina está sob a responsabilidade do pai. Agora, a mãe só pode encontrar a filha durante 1 hora por dia no berçário. Ou aos domingos, na presença dos pais dela. Alegria quando estão juntas. E dor na hora da despedida. Bora, que a mulher vai dar você. Surpresa, né? Surpresa. Dá tchau pra mamãe. E antes ela era uma criança extremamente carinhosa, doce, delicada, amorosa, e atualmente ela tá bem revoltada, né? A gente entende, claro, porque é a forma dela de se expressar, de que ela não tá gostando, né, do que tá acontecendo. Então ela me bate, ela grita, ela se joga do colo, assim, pra trás, sabe? Igual quando o bebê tá nervoso. E isso me preocupa muito, porque pode causar sérios danos, né, no futuro. A história de Beatriz ganhou repercussão nacional. Mas o que ela não esperava era o apoio que iria receber de tanta gente. Graças a Deus, eu agradeço a ele todos os dias, porque eu tô tendo um apoio enorme que nem eu imaginava. Todos os dias chegam mensagens de apoio, de conforto. A rede social de Beatriz hoje tem 10 vezes mais seguidores. Também foram criados grupos de WhatsApp para dar apoio. São dezenas de mensagens todos os dias. E até um evento foi organizado na orla da capital. Ter a filha de volta em casa é o que ela mais deseja. Eu já levantei a bandeira de paz. A única coisa que eu quero é continuar poder criando minha filha, com ela, com convívio com o pai. Eu nunca vou cortar esse vínculo. E eu só quero paz, que ela volte para casa e que tudo se resolva da melhor forma. Entendeu? Ela não precisa de um berçário. Ela não precisa de uma babá aos fins de semana. Ela tem mãe. E eu tô disposta a ser mãe dela. Eu sempre tive, eu amo minha filha. E eu não quero que isso continue por muito tempo, sem necessidade, né?